aí pra você. Bom, agora deixa eu falar com a doutora Michelle, que já tá aqui junto comigo. Saudade de você. Saudades. Bom dia. Você tava meio sumida aqui, gente. Ó, vamos falar hoje de um assunto que é bem presente aí no seio feminino, mulheres, e até chegar a assustar um pouco, né? Mas assim como acontece em todos os meses do ano, março chama atenção para uma doença que atinge várias mulheres, que é a endometriose. Chega até a dar um medinho aí para algumas mulheres, né, doutora Michelle? É, hoje esse nome assusta bastante, né? E segundo uma pesquisa realizada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, o distúrbio onde atinge até 10% da população feminina do Brasil, a endometriose, é causada pelo acúmulo, né, em outras partes do corpo. Mas como assim, Stefania, um acúmulo em outras partes do corpo, né? Pois é, células aí que estão localizadas na parte interna do útero, chama de endométrio, né, chamado de endométrio, que são eliminadas durante a menstruação. É um processo bem longo, é muita coisa envolvida, né, doutora Michelle? Mas, doutora Michelle, explica pra gente o que é realmente a endometriose e por que é que causa tanto medo? Então, a endometriose hoje se sabe que é uma doença ainda muito enigmática e ela tem um caráter inflamatório extremo e ela é multifatorial. Então, muito já se sabe de endometriose hoje, mas ainda não é suficiente para a gente dizer qual é aquele motivo essencial, ou se aquele motivo essencial ele é igual para todas as mulheres. Então, hoje, ainda classificamos como multifatorial, porque tem influência inflamatória, imunológica, tem influência psicológica, tem influência hormonal. E todos esses fatores juntos, eles vão modular uma doença mais grave ou menos grave em determinadas pacientes, outras não. Então, não é só um problema genético, como diz. Não. Tem todos uns fatores, são vários fatores que vários podem... Vários fatores envolvidos. Inclusive, embora hoje se saiba que existe cerca de 50% dos casos em que pode ter uma determinação genética, mas ainda assim, ter essa determinação genética ainda não vai fazer com que aquela paciente manifeste. E mesmo que ela manifeste, ela pode não manifestar a doença na forma mais grave, porque depende de múltiplos outros fatores. E da forma como eles interagem, isso pode ser diferente de uma para outra e às vezes até no mesmo seio familiar. Ou seja, eu tenho várias pessoas na mesma família que têm a manifestação, mas uma ser mais intensa, outra ser mais leve. Uhum. Ou outra nem ter. E de repente outra nem apresentar. Olha só, gente, que complicado. Doutora, mas por que vem assustando tanto a endometriose entre as mulheres? Porque no passado, praticamente, as mulheres, elas sofriam a vida toda com um quadro doloroso, porque se tinha aquela máxima de que mulher já dói por natureza, ela menstrua, então desde a menstruação é comum menstruar, é comum doer na menstruação, então é comum sofrer. Uhum. Então tinha aquela máxima de que só melhorava mesmo quando ia engravidar. E aí o que aconteceu durante anos? Muitas delas esperavam esse tempo de engravidar e diminuir a dor. E na verdade isso nem sequer chegava a acontecer. Por quê? Porque uma das manifestações clínicas é a infertilidade. Então, no decorrer de muito tempo, as mulheres vêm mazeladas com diagnósticos tardios, por vezes. Esses diagnósticos, eles se despontam diante já da infertilidade ou já de uma doença extremamente grave. Sendo que para trás ela passou o quê? Praticamente a vida dela toda tendo que ser obrigada a conviver com um quadro doloroso, sem sequer se permitir o diagnóstico e muito menos alguma forma de melhora clínica. Mas são dores bem intensas, né, doutor? Muito intensas. Inclusive, embora exista um pico aí de diagnóstico entre os 30 e 35 anos, mas na verdade hoje se sabe que os sintomas podem começar muito cedo, na adolescência, logo nas primeiras menstruações. E aí você imagina uma adolescente que está começando a menstruar, que está começando ainda a uma série de mudanças psicossociais e de repente se deparar
com quadros menstruais dolorosos, intensos e que vão progredindo no decorrer do tempo a uma série de outros quadros de dor, né, como dor na relação, como dor ao urinar persistente, como dor ao evacuar também persistente e às vezes até dor fora do ciclo menstrual. Nossa, gente, que sofrimento. Bom, a gente preparou algumas perguntas aí de telespectadores para esclarecer aqui junto com a doutora Michelle. Vamos colocar a primeira. Perguntinhas, dúvidas. Vamos lá. É possível engravidar com endometriose, doutora? É possível, sim, engravidar, mas sabe-se que, como eu disse, a infertilidade, ela faz parte, né, de uma forma de manifestação clínica da endometriose e existem vários fatores pelo qual a endometriose pode afetar a fertilidade, né? Então, pode ter obstrução das trompas, pode afetar a ovulação, pode afetar, inclusive, até a própria gravidez inicial. Isso faz com que, pode fazer com que a mulher tenha aborto espontâneo? Aborto espontâneo aumenta cerca de 70% a chance de abortamento espontâneo. Então, tem que ter um acompanhamento mais... Sim, tanto preciso. A gente precisa ter um diagnóstico mais precoce para que essas pacientes elas sejam aliviadas do quadro doloroso, mas ao mesmo tempo que elas também sejam melhor monitoradas e acompanhadas antes de dar esse pontapé para a gravidez. Nossa, gente, vamos lá. Próxima pergunta, Brígida, pode colocar aí para a gente. Como saber se eu tenho endometriose, doutora? Então, como diagnosticar, né? Se a gente for pegar aquele diagnóstico padrão ouro, que é aquele diagnóstico mesmo assim definitivo, seria o histopatológico, que seria uma análise mesmo lá do tecido afetado, que é mandado para essa análise histopatológica. E isso a gente só conseguiria através do quê? De um procedimento cirúrgico, minimamente invasivo, que seria a laparoscopia, ou um procedimento cirúrgico aberto. Entretanto, hoje se sabe que eu não preciso desse diagnóstico definitivo para iniciar o tratamento. Não, então, hoje é o grande alívio de muitas mulheres. É que antigamente se esperava muito essa indicação para chegar num procedimento de laparoscopia, para ter essa confirmação, para que ela pudesse começar o tratamento. E hoje existem sintomas presuntivos que faz com que a gente já desconfie, inclusive muito precocemente, e que faz, olha, isso pode ser uma endometriose, então vamos iniciar precocemente o tratamento. Né, doutora? E daí tem uma melhor qualidade de vida, gente, porque cólica já é algo tão dolorido, tão ruim. Imagina cólica persistente de endometriose. Mais uma pergunta, vamos ver. A endometriose tem cura? Tem cura ou melhor tratamento? Vamos lá, os dois, os né, Os dois, né? Então, assim, primeiramente, até os dias atuais, a endometriose, ela ainda não é colocada como uma condição curável plenamente, porque se eu digo que ela é multifatorial e para cada pessoa parece que existe um agrupamento de multifatores mais determinantes numa do que na outra, então de repente eu posso fazer um tratamento que melhora aquela paciente durante muito tempo e de repente pode surgir um novo foco de endometriose. De repente, uma paciente pode ser indicada uma cirurgia, ficar bem por anos e, de repente, surgir um novo foco novamente de endometriose. Então, por isso que, embora o recurso cirúrgico, as pessoas ainda têm essa noção de que, doutora, só vai resolver minha dor quando eu for para uma cirurgia, porque elas acreditam que é definitiva a cirurgia, que depois da cirurgia ela vai ficar completamente curada. Infelizmente, isso a gente não pode dizer com certeza. É mesmo, vão doutor? Ter mulheres que vai ter, vai realmente conquistar daquele foco que tem nela, ser removido e nunca mais aparecer um novo foco. Mas a grande maioria das mulheres existe a possibilidade do retorno. Então, a cirurgia, ela é um excelente recurso na falha terapêutica, quando você institui os tratamentos clínicos, ela é um excelente recurso quando você tem algum processo obstrutivo intestinal ou urinário. E ela, às vezes, é um excelente recurso. E também a endometriose pode causar esse processo obstrutivo. Pode causar. Nossa. E ela também vai ser um recurso quando você tem realmente um nódulo endometriótico importante que só cresce, ou seja, não responde a medicamento algum. Então,
é um recurso e é para estar disponível para todas as mulheres. Entretanto, a gente precisa selecionar quem são essas mulheres, porque a cirurgia também pode deixar sequelas nas pacientes. Infertilidade? Pode, inclusive, deixar a questão da infertilidade ou piorar o quadro da fertilidade que a endometriose já deixou. Pode deixar outras sequelas. E a gente precisa estar atento a isso, porque ainda há muito essa história de que, eu tenho que operar, só vai resolver se eu for operar. Mas muitas mulheres são passíveis de melhora clínica por longos tempos apenas com tratamento medicamentoso. Tá, e isso é importante. E tem uma, gente, é qualidade de vida, sabe? Qualidade de vida. Meu Deus do céu. Exatamente. Engorda, doutora? Tem excesso, a mulher pode ter excesso de peso? Então, existe uma relação. Parece que as pacientes que são mais, que estão acima do peso, elas parecem que têm um efeito da endometriose mais intenso, mas não existe algo relacionado de que a endometriose vai fazer ela ganhar peso. Mas se eu digo que a endometriose é uma doença inflamatória e eu sei que a obesidade traz esse caráter inflamatório do organismo, então elas andam muito juntas, ali, né? Amigas. Mas também não é estrita essa relação. Ou seja, vamos ter pacientes magras, pacientes realmente que não têm nada a ver com obesidade e vão ter quadros severos, inclusive de endometriose. Agora, o abdômen da paciente, como foco da dor da endometriose, é a região pélvica, e ali tem um processo inflamatório, então é comum ela ter um aumento, né, do volume abdominal, tá sempre com aquela plenitude ali pélvica, e dá aquela impressão que é porque gorda. É a endometriose que engorda. Mas não é bem isso. Doutora, quem já está na menopausa também é propenso a ter, se tem, continua ou se cessa? Como é que funciona essa questão? Por ter um dos fatores da endometriose ser hormonal, por conta desse tal crescimento do endométrio, que se existe, apresenta na menopausa, pergunta. Que existe esse fator relacionado à parte hormonal, mas não é só ele. Então, existem muitas mulheres que há uma melhora do quadro espontaneamente com o processo menopausal, porque esse fator hormonal ele é retirado. Então, ela já tinha endometriose, entrou na menopausa. Às vezes ela melhora o quadro, pode não ficar, né, curada, mas ela pode ter uma melhora substancialmente do quadro clínico de dor, porque retirou esse fator hormonal que era do período reprodutivo. Agora, tem casos de mulheres que pioram na menopausa. Nossa, sério? Por quê? Porque nessa, com certeza, o fator predominante no aparecimento da endometriose dela não é tanto o fator hormonal. De repente, é um fator imunológico, de repente, é um outro fator inflamatório cruzado com alguma outra patologia. Então, é por isso que é tão enigmático, que é tão difícil lidar e compreender, e por isso que hoje o médico ele não anda sozinho nesse entendimento e nem nesse estudo. E nessa questão da mulher já com menopausa, doutora, tem como saber se outro fator para ela tentar ter uma melhor qualidade de vida? Eu estou perguntando isso porque minha mãe, ela sente muita dor nessa questão, né? E ela até mandou uma mensagem aqui perguntando se essa doença se apresenta na menopausa, já no momento que você estava falando. Pode se apresentar, mas aí a gente precisa também descartar outros quadros de dor, que também são comuns, né? Porque aí tem as aderências pélvicas. Ela tem aderência e só tem um ovário. Pois é, tem as aderências pélvicas por inflamação, tem as aderências cirúrgicas. Já é um período em que você pode ter dor pélvica, já por uma questão osteomuscular. Né, por conta das artroses, de distensões musculares aqui na região da bacia. Existem tumores pélvicos que também podem causar, né, o quadro doloroso. Então, tem que haver esse descarte porque, em proporção, a doença endometriótica ela é mais comum do período reprodutivo. Mas ela não é exclusiva. Então, tá aí. Nossa, doutora, mais perguntas, Brígida, aí dos nossos telespectadores? Muita cólica pode ser endometriose? É o carro-chefe da endometriose, né? É a cólica menstrual, mas eu chamo a atenção
que não é só a cólica menstrual e não é só qualquer cólica. Aquilo que vai nos alertar é aquela cólica menstrual que tende a perdurar por todo o fluxo, é aquela cólica menstrual que ela vai tendo mês a mês um caráter mais progressivo e mais do que isso, é aquela cólica menstrual que começa a afastar aquela mulher do seu ambiente social, do seu ambiente de trabalho, às vezes da sexualidade, porque ela sequer consegue ter uma vida sexual satisfatória. E aí, por vezes, ela também pode ter outros quadros de dor, como eu falei. Dor a urinar no período menstrual, dor a evacuar no período menstrual e a dor fora da menstruação e no ato sexual. Tem mulher que vai parar no hospital, né, doutora, de tanta dor. Tem quadros agudos que realmente pode. É uma dor pélvica mais crônica, mas pode ter períodos de agudização em que ela realmente tenha que ir para urgência. Nossa, olha só, endometriose pode virar câncer, doutora? Em si, a endometriose, essa relação, ela é muito restrita. Existem alguns tipos de cistos ovarianos que têm um caráter endometriótico, não é o cisto de endometrioma, mas alguns tipos de cisto ovariano, que tem esse caráter endometriótico, que tem um pequeno percentual de malignização. Mas isso é algo é bem restrito, porque a maior parte do que a gente chama de endometriose, ou mesmo de endometrioma, que são os cistos ovarianos, não são relacionados ao câncer. Ao câncer, né? É sempre quando já tem alguma coisa assim de dor aguda, as pessoas já podem, já ficam assustadas, né? As mulheres já se assustam por conta da dor e já acham que pode ter... E porque mazela muito, né, a mulher. E às vezes, até a sociedade mesmo, porque no ambiente de trabalho, se você tem, às vezes, até num ambiente ali burocrático, você tem duas, três mulheres com endometriose, a questão do absenteísmo, da falta no trabalho, a resolutividade, a produção dela no trabalho, tudo isso fica comprometido. Então, todo mundo sofre em conjunto. Embora... O sofrimento da mulher de ter uma condição que não está escrito aqui na testa que ela tem endometriose também é muito difícil. Gente, e olha só, muitas pessoas dizem assim, ah, isso é frescura. Vocês não sabem, vocês não imaginam homens aí que abrem a boca e dizem, é frescura. A dor realmente é algo assim... É muito importante e fica um ciclo vicioso, porque quanto mais ela tem dor, que ela não é compreendida, respeitada e não consegue ter uma melhora clínica, ela começa um sofrimento psíquico que vai alimentar aquela dor. Olha, impressionante, viu? Minha mulher, eu vou te dizer, viu? Parece que a força do mundo todo foi pra gente mesmo, né, doutora? Foi, com certeza. Com não certeza. É dos homens. Não é dos homens, é das mulheres. O homem tem uma gripezinha, já tá, tô morrendo. Bom, gente, março, né, foi dedicado aí, levantando essa bandeira para a endometriose, para a prevenção, para a causa. Para que as mulheres realmente procurem os médicos, né? E que tragam essa queixa, que questionem. Agora, também não precisa criar um monstro. É preciso que a gente tenha essa orientação de que? Do autocuidado, desse auto-olhar, de estar se observando mês a mês e estar levando essas discussões, essas queixas para o seu médico ano a ano. Mas também não precisa, porque eu tenho uma dor, agora todo mundo tem endometriose. Todo mundo tem endometriose. Né? A gente precisa realmente ter cuidado com isso. E né? Procurar realmente um médico especialista, o seu ginecologista de confiança. A doutora Michele está aí, o Instagram. Aqui a gente traz, como eu gosto sempre de falar, que a gente traz um tema, né? Para a gente estar abordando junto com vocês, também indicação de vocês. Mas para você saber mais, cada mulher tem a sua peculiaridade, cada mulher tem sua dor, é diferente uma da outra, sente diferente uma da outra. Então, tem que ser investigado de uma forma diferente, diferente, né, doutora? Embora exista um norte, né, das recomendações, mas, na verdade, cada uma vai ter uma particularidade e que vai merecer um olhar diferente.